Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight. Dessa vez aqui um videozinho diferenciado, mas que eu vou começar a incluir aí no canal. Que vai ser meio que uma sériezinha, um quadrozinho à parte. Que vai ser eu enfrentando streamers, saca? Já teve um vídeo no canal que era com a Bedzinha, e esse vai ser mais um. Só que o da Bedzinha tem a facecam dela mostrando, tem todo o logo, todo, saca? O aparato que aparece o canal dela em si. Só que de outros streamers eu não vou fazer isso. Se tiver facecam, eu vou ocultar a facecam dessa pessoa, vou ocultar logo pra preservar a imagem dessa pessoa. Obviamente eu vou deixar apenas rolando como se fosse, né, mostrando a tela dessa pessoa e a minha tela pra vocês compararem ali e tudo mais, tá? Ao menos que eu tenha uma certa intimidade ou amizade com esse streamer pra mim a ponto de colocar completamente limpo a tela dele ali, tá? No mais, na maioria eu vou ocultar pra preservar a identidade dessa pessoa, tá? Bom, então pra gente começar, hoje aqui eu tô jogando de Huntress, tô treinando com a Huntress aí, tô gostando muito de jogar com ela. E principalmente eu comecei a gostar de jogar de Huntress por causa do Hells. Quem conhece o Hells aí? Comentem nos comentários do vídeo, quem conhece o Hells aí? Cara, eu gosto muito de assistir ele, o cara é super gente boa, velho. Eu assisto tanto as streams do Souza, canal do Souza também, como o Hells, cara. Só que às vezes eu, tipo, dou uma pausa ali na stream do Souls e vou assistir o Hells porque eu curto mais, tá? Saca? E tipo, ele que despertou a minha vontade por querer jogar de Huntress. Ela era uma killer bem esquecidinha até, e atualmente ela tá bem overused aí. A galera tá começando a usar bastante ela. Bom, e a build que eu tô levando com ela, a build padrão, que eu acho a melhor build pra Huntress. Talvez o Dama de Ferro possa ser alterado pelos sussurros, tá? Sussurros ou até mesmo o chamado da enfermeira. Eu vou testar ainda com o chamado da enfermeira aqui pra ver. Só que eu acho que Pop, Arruinar e Barbecue não tem como tirar dela, cara. Eu acho que muitas vezes ajuda demais, principalmente o Pop no lugar dos sussurros ou até mesmo o Pop no lugar do chamado da enfermeira, tá? Mas depende. Eu acho que a minha build ainda vai ser Dama de Ferro ou chamado da enfermeira e esses outros três perks. Bom, sem mais enrolação, Dama de Ferro, eu abro armários 30% mais rápido, e quando alguém estiver dentro do armário e sair, vai dar um grito revelando a sua posição e vai ficar no estado exposto por 15 segundos. Então, se eu der um M1 nesse cara, ele cai instantaneamente, mesmo que ele esteja full HP. Eu tenho aqui também o Acingir o Carrossel, Rookie o Sobrevivente. Se eu fizer a ação de chutar um gerador, quebrar um gerador, esse gerador regride 25% instantaneamente, e no nível 1 eu tenho 40 segundos para aplicar essa ação. Eu tenho aqui também o Feitiço Arruinar, só pra gente não tomar aquele game rushzinho de primeira, né? 2, 3 geradores ali na primeira chase, dependendo do pessoal aí, principalmente se levarem a toolbox com o addon de reparo, né? Tenho aqui Churrasco com Chili, que simplesmente rookeio o sobrevivente. Quem estiver a mais de 40 metros de mim, eu vejo a aura e ganho o bônus de plot point no final da partida aí. No caso, no nível 1 até os 50%, né? No nível 3 é até 100%, podendo até dobrar os blood points aí no final da partida. E tô levando aquele combo básico de Huntress, toxina de vibra, aplicar o efeito exaustão. E tenho aqui o cabo enfaixado, que diminui ligeiramente o tempo de recarga entre arremesso de machadinhas e faz com que o meu machadão do M1 volte mais rápido pra mão, beleza? E nas oferendas levei algo de blood point, como sempre. Então é isso, espero que vocês curtam o vídeo, não esquece de deixar o like, se possível comentário. Um grande abraço a todos vocês, valeu, falou, e eu fui, tamo junto. Entra. Ai, tô fã! Bom mapa. É o mapa do Legião. Daquele que corre, eu acho. Aí desceu o criador de Star Wars. Caralho, criador de Star Wars? Tem heads. Tô te vendo lá. O Ruin nasce do outro lado do mapa, cara. Já vi alguém passando por trás da casa. É, beleza, pra dar totem, gente. Beleza. Torce pra dar tempo. Ah, se tu tá lá embaixo, você toma uma porradinha aí pra eu te curar, troca pra fazer missão, tá? Pronto. Falei? Valeu, valeu, valeu. Ela vai gritar essa manhã. Ela já passou por a gente, tá indo onde foi feito o totem. A casinha do killer não é o porão. Só deu uma volta. Obrigado por trazer ela pra mim. Ah, qual é? Bom, vou ter que jogar muito sério, já que eu arruinar caiu em 10 segundos de partida. Eu matei. Era mais ou menos.
Bom, já tirei o totem. Te viu, te viu, te viu. Print. Nossa. Contra! Nossa. Eu tô no pallet! Ai. Ah, não acredito. Drew. Quer estar? Volta. Vai pra lá, Drew. Não, pra esse lado, Drew. Não, mas eu quero correr pra esse mesmo. Eu sei. Confia no pai, rapaz. Tá com bora pra entrar aqui? Tô tentando aqui na frente da Cris. Confia no pai, rapaz. Caralho, que merda, cara. A gente deu um kill pra ela, parça. Ó. Tirei um corre. Ah, eu não tô com a Dom. Quer dizer, eu tô com a Dom, mas... Não é o melhor a Dom pra fazer o machado voltar rápido na mão. Pega filha da puta. Desce. Pode correr, deixa eu curar. Não ativou o DS. Ela me pegou quando ela tá chegando aí. Mas não tem problema, não. Salvei tá os dois. Assim. Tá bom. Cheguei. Correu, hein? Caralho! Corre, Dave! Corri mesmo. Agora tá aí. Viu, Rato? Confia no pai, Rato. Ah, oh, parei. Tá aqui dentro das mais, procurando. Sabia. Ouvi o matinho. Errou! Eita, pô, tá atrás da Lordinha. Vamos aí, Drew. Pera aí. Tá, a Lordin tá vindo pra direita ou pra esquerda? Acho que não vai dar tempo. Já tá muito longe. Vou pegar aqui um atalho. Os caras... Tem olho na boca, esse cara. Vou morrer. Mas tem um mapa rosa aqui. Outro vai morrer no gancho? Droga! Morri, não deu tempo de chegar, não. Você tava muito longe. Vai pro mapa aí, Cris. Lá do outro lado do mapa, viado. É. Caralho. Porra. Eu morri pra muito longe mesmo. Puta que pariu. Vocês foram muito longe, gente. Fica mais perto. A Cris falou quase no outro mapa do DBD. Não, você tinha que ficar longe mesmo. Só um rato, né, Cris? Agora fudeu. Cris, tira a Lora. Só de ouvir a respiração dela. Vocês dois estão na puta que pariu. Muita parede, cara, tá doido? Ah, não achei que ela ia voltar. Não, eu tô aqui, garota. Eu tô assim. Onde você tá, minha filha? Não dá pra você. Que isso? Como que dá pra tentar vir no frente pra esquerda, Cris. É a Cris. Não, mas... É, aqui na direção da Cris. Que vadia, meu irmão! Ah, não, ela tá cagando muito desse jeito. Na moral, brother. Esse mapa não parece não, mas ele é grande pra caralho. Ele é muito grande, pô. É um dos mapas grandes. Que merda! Esse mapa aqui você não conhece, tu parou de jogar. Um dos mapas que
Não, só vai. Nossa, acertei o cara ainda. Puta que pariu. Nem vem. Tá, o outro tá por aqui, hein? Ah, ia pegar nele, mas eu não mirei certinho no meio da janela. Conectou. Não deu o barraquete. Ah, vai tomar no seu cu! Piranha, vadia! O outro tinha corrido pra cá, né? Nossa, que tá mais enfermeiro? Pelo menos ela foi nessa direção. Tu ainda erra, desgraça. É por isso que eu odeio Claudette, cara. Ainda erra, ele chute na frente dela. Meu Deus do céu, até em mapa branco elas conseguem ativar a invisibilidade, cara. Caraca, ainda erra o chute na frente dela. Onde é que foi que eu tirei? Não tem nada, a gente não tem nada. Mata logo uma vez. Guys.